Bom dia a todos. Meu nome é Alexandre Silva Rodrigues. Esse é meu lado, o servidor Glaucinei Pizol. Agora são 9 horas e 31 minutos. Hoje nós vamos gravar o sorteio do edital 11 de 2019, o curso Moodle de Lovelace, curso de programação Python, segunda chamada de meninas para a carreira de computação. Conforme o edital, no item 6.1, que trata do sorteio, ele diz: na hipótese de haver número de inscritos superior ao número de vagas, o preenchimento das vagas se dará mediante sorteio eletrônico, sendo factada a participação do candidato durante a realização do sorteio. Nesse edital, nós tivemos a distribuição de vagas. Vamos puxar o quadro aqui. De 14 vagas destinadas a alunos do curso Cursando Ensino Médio Técnico Superior do IFES, 22 vagas para público externo e 4 vagas para cotas para pessoas com deficiência. Nesse vídeo, nós vamos realizar o sorteio para alunos do IFES Cursando Ensino Médio Técnico Superior. Então, vamos ao sorteio. Então vamos gerar a lista. Então aqui foi a lista gerada. Até a posição número 14º. E na sequência, a lista de suplentes. Aqui no final, temos uma semente que é gerada para fins de auditoria. Lembrando que a classificação do candidato fica condicionada a análise de documentos na fase posterior. Agora, às 9h33, damos por encerrado o sorteio.